encontra aqui ao lado do secretário de Segurança Pública do Estado da Bahia, Maurício Teles Barbosa. Secretário, parabéns pela atuação, parabéns por essa tranquilidade. Qual foi o segredo? No ano passado nós vimos que teve muita coisa ruim no carnaval, mas esse ano diminuiu quase que 50%. O que foi mudado para esse carnaval ficar bom? Boa tarde, Batatinha. É um prazer estar falando contigo. Em primeiro lugar, planejamento. Cada ano que passa, a gente se dedica mais no planejamento do carnaval. Estamos cada vez mais incrementando. O maior investimento que é feito no carnaval é na área de segurança. São 43 milhões de reais, Batatinha, investido nesse carnaval, nessa festa maravilhosa. Atuação de 25 mil profissionais, seja da Polícia Militar, Polícia Técnica, Bombeiros e Polícia Civil. Esse ano reforçamos os portais de abordagem, não sei se você viu, na entrada de todos os circuitos a gente tem policiais com tecnologia mental. Isso significou uma retirada enorme de armas brancas e objetos cortantes nos circuitos. Nós não tivemos até agora nenhum disparo, pessoa ferida com disparo de arma de fogo nos circuitos. Glória a Deus! É, isso demonstra efetivamente que os portais têm tido uma utilidade muito grande. Se lembrarmos do carnaval de 2015, infelizmente nós tivemos quase 20 pessoas baleadas, muito por confronto entre gangues. É verdade, eu estava aqui. E facções criminosas dos circuitos, esse ano nós não estamos vendo. Como também em 2016 houve uma redução expressiva nisso. Então continuar trabalhando com essa pegada, nós temos mais dois dias de carnaval, segunda e terça-feira, arrastou de quarta. Se Deus quiser, vamos chegar na quarta-feira de cinzas comemorando mais ainda as reduções das ocorrências. E é bom que se diga, viu, Batatinha? As ocorrências caem não só nas nossas delegacias, mas também nos postos de saúde do município. Se observarmos a quantidade de ferimentos por arma branca, faca, estilete e arma de fogo, caiu exponencialmente. Isso para nós é uma grande vitória. Esse é o secretário de Segurança Pública do Estado da Bahia e Nordeste, tá? Aqui é delegado federal, meu amigo, não depende de polícia civil, onde quiser sair daqui vai continuar como delegado federal. E detesta pombo sujo. Aqui na Bahia a gente tem um hábito chamado ele de mau-mau, que é mal pra quem pisa na bola, mal pra quem anda errado. Secretário, qual o recado que o senhor manda às pessoas que saem de casa? Porque nós pegamos uma imagem, não sei se é verídico, que as redes sociais ela mostra, de um cara que vem com a tesoura. Imagina o cara sair com a tesoura, aquele que corta pano pra costurar, pra vir pra avenida pra meter nos outros. Que natureza, imagina aí. É isso, imagina qual é a dificuldade das forças de segurança de fazer uma festa para mais de 2 milhões de pessoas. E pessoas, em sua grande maioria, vem para brincar, vem com espírito de diversão, mas uma grande minoria, uma pequena minoria, é que ainda vem para arrumar confusão. Com essa tesoura não já estava no circuito? Porque é muito complicado passar por detector de metais. Porque já poderia estar no circuito. Procure saber desse elemento, desse cidadão, prendeu ele. É isso que a gente está estudando. Todas essas ocorrências envolvendo objetos cortantes, a gente tem feito a avaliação. Ontem, infelizmente, nós tivemos um adolescente que foi preso, que acabou com um caco de vidro praticando uma agressão com uma pessoa. Então você vê que, por mais que a gente aperte, ainda as pessoas conseguem encontrar alguma solução para fazer o mal, infelizmente. Mas é isso aí, a polícia está aí, vamos trabalhar e muita dedicação para acabar com esse carnaval, comemorando o Carnaval de Paz. Parabéns, secretário, boa sorte, bom trabalho. Carnaval 2017, TV Batatinha na área. Um abraço. Maurício Teles Barbosa, diretamente do Campo Grande, para vocês verem como é que está o carnaval. Carnaval tá dessa maneira, mas a polícia tá brincando mais do que eu e você, que a polícia tá aqui pra ali tomar conta de cada um de nós. Então você, meu amigo, que tá mal intencionado, tá querendo sair de casa pra vir acabar com a festa, que tem gente que passa horas e horas num avião, gasta uma fortuna, uma grana pra vir pra cá, você é duro. Às vezes vem pro carnaval até andando que não tem uma passagem de transporte pra vir pra aqui, ferir os outros e acabar com uma festa tão bonita, que é a maior festa do planeta Terra. O conselho que eu lhe dou é fique em casa. Se você não ficar em casa, esse que acabou de sair daqui vai lhe pegar. Um abraço pra você, viu? Levanta!